Dia 28 era meu primeiro voo sozinho ali naquela região, era um voo de carga. Então vinha eu, alguns mantimentos, um pouco de combustível também dentro do avião. Decolei por volta de meio-dia de uma cidade chamada Alenquer para uma pista chamada Califórnia. Seria 1h05 de voo. Bem, tá, então tudo normal. Decolei, era um dia nublado, então tive que nivelar ali, para quem conhece um pouco mais de aviação, nivelei a 3 mil pés, o que não é muito alto, né? Pra você ter uma referência, os aviões que... Pô, depois, se eu botar essa referência, vai dizer que é baixo. Mas os aviões comerciais voam normalmente 35 mil pés. Eu tava a 3 mil pés, então bem próximo do chão. Né? Isso porque eu tinha que manter o contato visual com o solo o tempo inteiro. Que é aquele avião despressurizado, né? É tipo um avião de paraquedas. Saltar, né? De paraquedas, ele tá a 2 mil pés. Aí, avião meio tudo aberto, você fica, pô, passar mal esses voos. É um avião que a gente forma, né? Todo piloto começa voando esse tipo de avião. Todo piloto começa ali. Então a gente é Qual acostumado. Qual que é o modelo? Era um Cessna 210. Ah, um Cessna. Um avião bom, cara, pra falar a verdade. Assim. Então um avião de asa alta, monomotor. Então eu ia ali a 3 mil pés. Quando passou uns 40 e poucos minutos, o motor blub, blub, blub. Nossa. Desse jeito, cara. Desse jeito, sem aviso, sem nada. Imagina acabou trancando o quando acabou você escuta esse barulho. Acabou o alto. Você tá no marginal de carro, faz isso, já dá um medo. Imagina, tá às 3 mil pés. O que você pensa no avião? Vou ligar pro seguro. É, tipo isso. Aí você fala assim, pô, cara, cadê o acostamento, né? Não tem, velho. Não tem. É, e na verdade, o primeiro pensamento ali foi, puta, eu não acredito que isso tá acontecendo. Meu primeiro dia voando sozinho aqui, eu não acredito que isso tá acontecendo. Respirei fundo. E aí já veio todo o treinamento de piloto, 10 anos de experiência. Como já tinha, eu sempre digo que foi uma vantagem muito grande eu sempre ter a minha aviação ser uma aviação de táxi aéreo, uma aviação executiva. Então eu sempre tive muito treinamento de simulador. Isso aí, o Fly Simulator aqui é tudo que eu aprendi ali. Vou aqui no Fly Simulator, cara, não é? Manual. Mais ou menos. Tudo que eu aprendi ali, eu vou agora. Um avião, quando ele desse porte, quando ele perde ali o motor, dá pra planar? Dá pra planar. Quanto tempo, mais ou menos? Isso vale muito de avião pra avião. Porque, na real, o Luiz pensando plana. Na viagem que ele vai fazer pro Japão. Isso é uma merda. Não te preocupa, porque na real todo avião plana. Então todo avião tem uma chamada velocidade de melhor planeio. Uhum. Que é a velocidade que você coloca ele numa descida, num determinado ângulo, ele vai planar o máximo que ele puder. Uhum. Agora, o tempo, isso vai... O peso que vai determinar, um pouco de vento, um pouco das características que estão ali acontecendo. E tem que ter pista, né? Não pode ter árvore. Não pode ter prédio. O ideal é que tivesse, né? Mas ali, então, cara, respirei fundo e já fui tentando... Botei o avião nesse ângulo, nessa velocidade, melhor planeio, compensei. Comecei a olhar os equipamentos, né? Fazer o que a gente chama de scan flow, que é, puta, o que aconteceu, identificar a pane. O treinamento, ele tem todo um checklist para ser cumprido nesse momento. Então, o primeiro checklist é voa o avião. Voa o avião, põe ele para voar, que aí você garante que ele vai estar ali planando. Depois, verifica qual é a pane. Já fui verificando e tal. Tinha um instrumento chamado fuel flow, que indica quanto de combustível está entrando no motor. No avião é assim que você dá mais potência e tira mais potência, né? Flow. O flow sempre dá merda, né? Sempre. Uma hora ou outra dá merda. Fica a dica. Mas, quando eu vi aquilo ali, cara, então o motor parou por causa disso. Não tá entrando combustível. Falei, puta, mas por quê? 3 horas e meia de autonomia. Não tem muito tempo para ficar pensando. Nessa hora você já tem que saber o que você vai fazer. Então já tinha o procedimento pronto ali de tentar, a gente chama de reacionamento, tentar ligar novamente o motor, né? Uhum. Liguei as bombas de combustível, mistura rica, que é para botar bastante combustível, você põe a manete à frente. Como a hélice já está no que a gente chama de molinete, e esses aviões a pistão, que a gente costuma dizer, esses motores, é como o motor de um carro. Uhum. Aquele motor de carro antigamente, que tinha carburador. Sim. Então você pega no tranco, pô. Não tem problema. Parou, você pega no tranco. Já tá rodando, pode já ser tá que... Já tá girando, exatamente. Então fiz todo o procedimento, tentei dar partida, nada, não funcionou. Então, isso aí é aqueles barulhos que a gente escuta, sei lá, eu sou do interior. Aquele, às vezes o avião faz assim, você escuta. Mas isso no avião comercial? Não, nesses aviãozinhos pequenos. Será também, que o cara desliga essa parte e faz isso? Já é mais uma coisa elétrica. Pode ser o flap. No caso, o flap desse é elétrico. Uhum. Aí ele faz isso. Tem outros que o flap é manual mesmo. Mas nesse caso, não. O que eu tava tentando era dar partida.
Né? Eu tava esperando ele fazer blá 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 e voltar a funcionar. E o que não aconteceu. Cadê a ribanceira aqui? Mudei pro próximo, pro outro. Descer pra empurrar, outra, não dá. Pro outro tanque de combustível. Outro item vai aqui, ó. É, não, pro outro tanque de combustível. São dois tanques naquele avião. E ele tem essa seletora. Então, você tenta num tanque. Putz, o que poderia ser então? De repente, um tanque tá com problema, eu vou tentar no outro. Uhum. Mudei a seletora pro outro, repeti o mesmo procedimento. Não funcionou também. Cara, quando não funcionou também, naquele momento eu já sabia que. Era o Giclê. Era o Giclê do carburador. Tipo isso. Caraca. Pô, não tem ninguém. Nossa, tava sem ninguém, né? Tava sozinho. Tava sozinho. Tinha um brother falou, mano, vai lá fora, tenta dar um. Sei lá. Empurra aí pra mim. Dá umas bombadas tipo no carburador. Uma chave de fenda. Tipo uma chave de fenda resolveria. É, vai lá, bate. É. Mas não foi o caso. E ali, então, nossa, eu já sabia que véio. O destino daquele voo, daquele avião. Era cair. E eu fico pensando, isso. Tipo assim, na sua frieza de ter que fazer tudo isso, pensando, vou cair, vou morrer. É. Porque acho que se uma pessoa normal, sem treinamento. Ia gritar, né? Tu ia ficar gritando. Nossa, eu ia ficar parada gritando. Até cair. Cara, já vi gente com treinamento. Num momento assim de pane real, que a gente costuma dizer, a frisar. Frisar é congelar, né? Não congelar. Com certeza. Então, essa pra mim é a grande importância. De eu ter feito vários treinamentos de simulador. Porque o simulador é o que ele mais vai te aproximar de uma pane real. Né? Eu tinha feito isso não para aquela aeronave, para aeronave maior que eu voava antes, uma aeronave comercial. Mas a questão, e hoje eu falo muito sobre isso nas minhas palestras, em treinamentos, é a capacidade de você gerir suas emoções. É. No momento em que a merda controle, acontece. Né? Controle emocional. Controle emocional, né? É passar e entender que, por mais que às vezes você tenha um conhecimento de algo, um conhecimento técnico de algo, se você não tiver a capacidade de gerir suas emoções no momento onde o teu estresse tá lá em cima, você vai congelar. Fodeu. Ou você vai congelar, ou você vai fugir, ou você vai se atrapalhar, você não consegue nem lembrar do que você tem que fazer. É. Isso é muito comum, cara.